Bom, uma hora ela tem que entrar, né? Ela tá 2 anos treinando, pô. Deixa ela ir na frente também. Ainda bem que... Ainda bem que ela não ouviu isso. E o Zuma voltou? Bom, ele machucou a perna. Beleza? Olha! Tu vai com a perna. Esse aí? Não, o Zuma. Não, esse aí é. É, cansou. Cansou, já tá cansado, né? Olha lá, Ayrton. Olha lá. Banheirinho. Foi, Jorge. Tá difícil. Paraquedas, ele tá levando. Você não anda à noite, Elaine? É? É todo dia? E sábado, domingo?